uma outra música que eu quero que você volte para cantar no programa, que também é uma música desse disco novo, uma música, inclusive uma música triste, porque ela conta um pouco da vida e tal, da história da vida, que você vai falar melhor sobre isso, mas eu não vou comentar tanto para deixar a galera de casa na surpresa. Ah, a música chamada Tapete Voador. Ah, é verdade. Tapete Voador, eu tô ansioso para ver você cantando essa música no programa. Quando você voltar da próxima vez, você vai cantar ela no nosso programa, porque essa música, ó, espetáculo. Com o maior carinho do mundo. É uma grande reflexão essa canção. Uma reflexão, olha, e uma lição de vida, viu? Uma lição de vida, porque o que é que você deve fazer? Eu vou dar só uma dica, mais ou menos, do que é o que a música fala. O que é que você deve fazer? Você tem que viver a sua vida e aproveitar os melhores momentos dela, porque ela passa muito rápido. Aliás, eu quero pedir licença e me dizer o seguinte: o mérito dessa canção é todo do Regis Geller, que fez uma letra a meu pedido. Essa melodia tem muito tempo, mais de 30 anos, eu nunca consegui colocar uma letra. Não conseguia. Existem coisas assim. Existe. Quem é autor sabe disso. Eu sei, já passei por isso. E eu pedi pro Regis fazer alguma coisa mais, né, mais uma reflexão, mais alguma coisa, sem grandes pretensões comerciais. E modéstia à parte, não é porque eu gravei, o Regis fez uma letra que me surpreendeu e eu tenho certeza vai surpreender vocês. Com certeza, viu? Eu fiquei surpreso na hora que eu ouvi. Gente, eu fiquei assim, sabe? Você sabe o que é você se emocionar ouvir uma música? E olha que eu vou te falar a verdade. Eu não me emocionava ouvindo uma boa música assim há muito tempo. Puxa vida. Há muito tempo, por quê? É letra, é melodia. Gente, é uma música que ele realmente... Um arranjo maravilhoso do Omar Campos. Omar Campos, nosso abraço, grande maestro. É. Rapaz, eu fiquei assim, de boca aberta. Eu te juro, sabe, eu parei pra ouvir a canção e a lágrima veio no olho a primeira vez. Eu repeti a música de novo e comecei a chorar novamente. Eu falei, nossa, eu não acredito, gente. Essa música, ela é muito... A letra, ela realmente mexe com você. Ela é muito forte. Muito forte. E a música... Poxa, muito obrigado. Muito, rapaz, todos os méritos pra você e pro grande compositor também que fez junto com você essa música, que é um espetáculo de vida. Fecho os meus olhos com a alma de quem chora e me vejo aqui, agora, num tapete voador. Busco a memória nesse voo ao passado, fantasia, lindo quadro que eu queria recompor. Vou pelo tempo, por imagens que me lembro, com meu sangue, meu fervor, no tapete voador. Vejo meu rosto disposto, sorrindo, tão lindo, num parque a brincar. Jogos, confetes, cantigas, chicletes e pipas bailando no ar. Vou com a saudade mais adiante, na idade em que eu ia de verdade pela vida me encontrar. Tinha cada noite e mais uma, talvez mil, quanto amor me sorriu entre a terra e o mar. Vou pelo tempo, por imagens que me lembro, com meu sangue, meu fervor, no tapete voador.
repente me vejo, cabelos mais brancos, me espanto, é o tempo a impor. Abro os meus olhos e percebo quando a gente compreende o tapete voador.